Hospital de... Que você fez... Aguarinha de Goiás. Né? Construção. Cada tabela que ele deu para mim, para o hospital, que você está colhendo a construção do Hospital de Aguarinha de Goiás. No caso, a continuidade, né? A construção está parada aí mais de 2 anos. E agora, dessa vez, está com um grande andamento. Dia 29 de setembro de 2022. Fazendo um vídeo aí mostrando que as obras realmente estão indo, né? Estão andando agora. Esperamos que seja construído mesmo para toda a população de Aguarinha de Goiás, do Goiás e do Brasil, né? E não é só de Aguarinha, é do Brasil. Tá aí, ó. Realmente o hospital tá em construção, ó. Todo vapor. Esse é um vídeo que eu tô fazendo hoje, dia 29 de setembro de 2022. Continuidade da construção do Hospital de Aguarinha de Goiás. Aguarinha crescendo cada vez mais, necessitando de um grandioso hospital. Já tem um, mas esse aqui vai ser de grande porte, que vai dar um suporte muito maior para toda a população, para todos. Tô fazendo vídeo, né? Acompanhando aí a cada passo. Estão construindo a caixa d'água, aqui estão construindo o hospital, dando continuidade, que já tinha começado há muitos anos e estava parado, né? Então tá aí, ó. Grandiosa obra no hospital. Por aqui termina, agradecer a todos por esse canal. E o canal é informação, é mostrando tudo o que está acontecendo.